Ai, chegou o final das minhas férias. Tudo que é bom dura pouco, né, gente? Mas foi muito bom, aproveitei bastante com a família, com os amigos. Coração tá apertadinho, mas tem que voltar para casa, né? Então, convido vocês a acompanhar toda essa viagem comigo do Brasil para a Itália. Vambora! E vocês vão acompanhar toda essa viagem, né, partindo do Brasil para a Itália, todo o procedimento, como é que está sendo os aeroportos, né, a questão de testes, de formulário, eu vou mostrar tudo para vocês. E agora a primeira etapa da viagem, Vitória Guarulhos. Então, gente, cheguei aqui no aeroporto de Guarulhos. Olha, já deu um probleminha. Probleminha não, né? Mas as malas atrasaram. Fiquei ali mais de meia hora esperando chegar as malas. Mas tudo bem, chegaram, deu tudo certo. Fui fazer o check-in na Air Europa, que é a companhia que eu tô vindo, né? Indo pra Itália. É, com conexão em Madrid. E precisa preencher um formulário, né, da agência de saúde da Espanha, tá? E aí eu baixei no aplicativo, já fiz, né? Fiz lá em Vitória, tudo direitinho. Só que chegou aqui, tive que fazer tudo de novo, tá? Por quê? Quando a gente compra passagem, eu não marquei o assento, né? E aí eu coloquei no aplicativo e inventei qualquer assento. Só que aí chegou na hora do check-in, o assento não era o que eu coloquei, né? Ia ser muita coincidência. Então, eu tive que fazer de novo, né, na mesma hora ali, só que eu já tinha um aplicativo, né, então só foi preencher novamente e trocar o número do assento. Mas, no final deu tudo certo, uma correria, mas agora eu já cheguei aqui no portão de embarque, que vai para Madrid, não é Europa. A fila lá, ó, já tá a fila lá, daqui uns minutinhos eu tô embarcando. Aí lá em Madrid, vejo vocês de novo. E agora eu parei para lanchar. Comer uma coisinha aqui, ó. Um salgadinho com suco e um chocolate. Quanto que deu, gente? R$ 40. Acreditam? É, comer em aeroporto, né? É desse jeito. Gente, o voo está lotado. E não consegui meu lugar na janelinha, mas tudo bem. Vamos ver o próximo, né? Lembrando que teste COVID, né? RT-PCR, resultado em inglês, 72 horas antes do voo, tá? E como eu tô fazendo conexão em Madrid, eu precisei preencher o formulário da Agência de Saúde de Madrid, da Espanha, tá? E agora eu tô entrando no avião e vocês vão vir comigo. Vambora! Bom, e essa é a segunda etapa da viagem. Guarulhos, Madrid.
horas da manhã, estamos chegando de Madrid. O voo foi tranquilo, mas tem uns incômodos, né? Que é muito apertadinho aqui, a gente chega quebrada. O espaço é bem apertadinho. Mas um dia, quem sabe, nós vamos na primeira classe, né? E na companhia aqui, ó, da Angélica. É, ela é do interior de São Paulo, mas mora em Portugal, é bailarina. E agora nós vamos sair correndo para pegar o voo, né? Ela vai para Portugal e eu vou para Itália. Vamos pegar a conexão correndo agora. Bom, acabei de chegar aqui no aeroporto de Madrid. Passei pela imigração, mas não teve problema nenhum. Passei pela parte do passaporte europeu, né? Então, assim, é muito mais prático, mais rápido. Então, não pediram nada. Só olharam o passaporte e liberaram a entrada. Agora eu estou aqui na portão de embarque, aguardando para a próxima etapa, Madrid-Milão. Bora lá! Agora já dentro do voo Madrid-Milão, que é a terceira etapa e última até chegar em casa, gente. Vocês continuam acompanhando aí até chegar em Milão. De Milão, ainda pego o carro 1h30 mais ou menos até Treviglio. E aí chegamos em casa. E aqui em Madrid eu só apresentei o passaporte na imigração e basta, só isso. Não pediram formulário de saúde da Espanha, não pediram para ver, não pediram teste de Covid. Vamos ver na Itália, chegando lá, se eles vão pedir. Mas por enquanto só o passaporte. Chegamos em casa, chegamos aqui na Itália, estamos no aeroporto de Malpensa, em Milão. Agora estou esperando chegar minha mala, aquela mala vermelha grandona que a gente vê de longe. Pois é, vocês viram aí, né, gente, que eu estava até sentindo falta do formulário. Eles entregaram lá dentro do avião um formulário, que é autodeclarazione, né, que a gente tem que preencher, e eu acho que vai ter que entregar aqui ainda na saída. Vamos ver. Bom, mala chegou, tá tudo a posto. Agora vamos ver se meu amorzinho chegou pra me buscar, né? Vamos lá, que eu tô morrendo de saudade. Ah, ele tava aqui mesmo aí. Uai. Pois é, agora estamos em casa. Peraí. Aí, enquanto eu mato a saudade do meu amor, quem ainda não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve no canal. Nossa, cara, tá. Segue a gente no Instagram, no Facebook. E agora, ó, beijo. Vamos matar a saudade, né, amor?